Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva, tudo bem? Vamos ver, gente, se essa pessoa tem saudades de você, tá? Este é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Bom, lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, tá, pessoal? Exatamente assim. Venha participar do nosso canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo e marque os seus amigos, pessoal. Vamos ver se essa pessoa sente saudade de você. Lembrando a vocês da promoção, tá, pessoal? Por tempo limitado, promoção está acabando, hein? Aonde você faz 5 perguntas por um valor simbólico, tá? Só chamar no WhatsApp, 2199-703-7548. Lembrando a vocês que desfazemos e fazemos trabalhos feitiços, especialidade na área amorosa. Canal Enigma do Oriente, deixe o seu like, compartilhe seu vídeo, compartilhe esse vídeo. Bom, vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você. Canal Enigma do Oriente. Bom, pessoal, coloque no comentário também o que você está achando do canal aí, tá? O canal está crescendo, está se expandindo, graças a vocês, que faz do nosso canal um dos melhores canais do YouTube. Opção 1, a pedrinha azul. Opção 2, a pedrinha marrom. Opção 3, a pedrinha branca. Faça a sua escolha. Dê pause no vídeo se não conseguiu fazer a sua escolha, tá? Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar extenso. Opção número 1, a pedrinha azul. Se essa pessoa sente saudade de você, vamos ver? Imagina, pensa na pessoa, traz energia dessa pessoa para cá e vamos ver se ela sente saudade de você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Nossa, quantas cartas de paus, hein? Vamos lá, gente. Se essa pessoa sente saudade de você, veja aqui que essa pessoa sente saudade sim, e ela gostaria de ter uma segunda chance, uma nova oportunidade na sua vida, tá? Pode ser uma amizade que vai virar amor, para quem já tem um relacionamento, ela quer uma reconciliação. Veja que essa pessoa aqui já está fazendo planos realmente, tá? Porque tem muita saudade, quer celebrar com você momentos amorosos. É uma pessoa que tem muita paixão e quer um início de um relacionamento quente, com muitas oportunidades, tanto no amor como na área sexual, tá? Essa pessoa, ela vai entrar firme e disposta a lutar por você, seja da maneira que for, tá? Pessoa decidiu lutar por você. Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa que sabe que está no caminho certo e vai ter vitórias em relação a você, tá? É uma pessoa que a flecha do cupido pegou essa pessoa, tem muito amor aqui, tá, gente? Vejo uma mudança significativa na vida de vocês e vejo vocês dois juntos porque existe o amor de verdade aqui, tá? Vejo também essa pessoa querendo se comunicar por causa de uma forte atração, uma forte paixão. Essa pessoa tem muito desejo por você e esse desejo vai fazer essa pessoa realmente lutar pelo que ela quer. Ou seja, lutar por você. Por isso eu digo, se a pessoa tem muita saudade de você, pensa demais em você, você mexe demais com a cabeça dessa pessoa. Parabéns para você que escolheu aqui a opção número 1, tá? Se a pessoa está apaixonada por você e é uma paixão real. Mas lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, magias, especialidade na área amorosa, tá bom? Promoção por tempo limitado, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, ok, pessoal? Opção 2, a pedrinha marrom. Se essa pessoa sente saudade de você, mentaliza a pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. E vamos juntos saber
se essa pessoa sente saudade de você. O canal, você já sabe, é o Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva. Para você que escolheu a opção 2, se essa pessoa sente saudade de você. Muita gente. Essa pessoa, ela quer um reviravolta nessa situação. Para quem está separado, eu vejo que essa pessoa quer uma reconciliação. Eu vejo que essa pessoa quer vir ofertar estabilidade para vocês. Ela já planeja, ela está com muita clareza mental para poder voltar para a sua vida. Vejo que o lado espiritual está ajudando, entendeu? Se a pessoa está com um espírito de aventureiro e quer vir para a sua vida novamente. Para muitos que estão separados, ela quer um recomeço. Ela entende que está no caminho certo e o momento é esse. Por quê? Porque essa pessoa descobriu que tem muito sentimento por você e vejo que ela vai se dedicar a amar você. Essa pessoa quer um início romântico, um início com muito amor ou um reinício muito apaixonado. Você representa o amor para essa pessoa. Essa pessoa quer celebrar para você. Ela quer ter satisfação com você, alegria, sucesso. Ela entende que você é uma pessoa com um brilho maravilhoso. Ela entende que ao seu lado tudo fica mais claro, tudo fica melhor para ela. Por isso que ela pensa sim em voltar para a sua vida. Porém, é uma pessoa que age com muita paciência, com muita sabedoria. Em outras palavras, é uma tartaruga. Só vai se mover com segurança, tá, gente? E é uma pessoa que, quando ela se movimentar, sim, ela vai até você porque ela quer ser feliz com você e quer ter êxito com você. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho, qualquer feitiço. Especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Bom, tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, ok? Deixe o seu like, ative o sininho e vamos dar prosseguimento. Opção 3, a pedrinha branca. Se essa pessoa sente saudade de você, mentaliza essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para a mesa de jogo, gente. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, para você que optou pela opção número 3, a pedrinha branca, se essa pessoa sente saudade de você, muita, e a saudade só cresce porque existe amor. É uma pessoa que quer ter abundância de sentimentos com você, quer você na vida dela. É uma pessoa que, para ela, você é a concretização de uma família, de um sonho. Essa pessoa volta para sua vida querendo uma chance de noivado, de um casamento, de morar junto. É uma pessoa que ela está criando realmente, a paixão dela é muito forte. Ela está com ferida no coração e ela quer superar esses obstáculos para poder retornar à sua vida. Aqui houve uma finalização para muitas pessoas que escolheram esse montinho. Houve um término, onde essa pessoa se encontra triste, se lamentando pelo leite derramado. Mas vejo que ela vai se recuperar, vai vir até você trazendo realmente uma notícia, pedindo para você uma reconciliação, demonstrando sentimentos e realmente disposta a te dar valor. Vejo que essa pessoa tem uma obsessão por você, já tem apego, o desejo, pensa demais em você 24 horas por dia. Essa pessoa entende que você é a pessoa da vida dela e ela não vai desistir desse amor. Por que que não vai? Porque ela não consegue seguir a vida dela, porque ela fica olhando para o passado. Ou seja, fica lembrando de você bastante. Você não sai da mente dessa pessoa. Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa. Deixe o seu like, se inscreva no canal e a minha eterna gratidão a vocês. Um beijo para todas!